Olá, como você está? Tudo bem por aí? Espero que sim. Olha só, nós estamos finalizando o alfabeto. Já chegamos aqui na letrinha Q, certo? Vamos ver o que som que essa letrinha traz para nós? Vamos lá? Como você sabe, nós sempre iniciamos a aula com um texto pequeno, mas eu gostaria que você me acompanhasse na leitura. Vamos lá, então? Próximo quadro. Vamos lá. Olha só. A aranha arranha a rã. A rã arranha a aranha. Nem a aranha arranha a rã, nem a rã arranha a aranha. Vamos de novo? A aranha arranha a rã. A rã arranha a aranha. Nem a aranha arranha a rã, nem a rã arranha a aranha. Você conseguiu acompanhar a leitura? Vamos para o próximo quadro, então. Esse texto que nós acabamos de ler é um trava-línguas, tá? Bem bacana, né? Tenta memorizar esse texto e depois fala bem rápido para você ver o que vai acontecer, certo? Vamos lá? Olha só. Palavra com quá. Olha lá. Q-U-A mais T-R-O igual a 4. Você viu que nós precisamos, né, de juntar as duas sílabas para formar esta palavra aqui, a palavra 4. Vamos para o próximo? Olha lá. Palavra com Q-U-E, que. Olha lá. Q-U-E-I mais J-O igual a quei mais jo igual a queijo. Eu precisei juntar as duas sílabas para formar esta daqui, né? Porque se você for escrever desta forma aqui, é complicado, né? Então, não tem como. Então, você tem que juntar as sílabas para formar a palavra, certo? Vamos para a próxima? Olha lá. Palavra com QUI, que. Olha lá. QUI mais A mais BO igual a quiabo. Então, fica que mais A mais bo igual a quiabo. E eu precisei juntar também as sílabas para formar a palavra. Vamos para a próxima? Palavras com Q-U-O, co. Vamos lá. Palavra quociente. Olha só. Q-U-O mais C-I mais E-N mais T-E igual, ó. Quo mais si mais em mais T forma quociente. Aqui, ó. Quórum. Você vai juntar aqui, ó. Q-U-O mais R-U-M dá quórum. Quórum, né? Então, nós precisamos de juntar as sílabas para formar as palavras, tá? Então, o som do que fica assim, ó. Quá, que, quo. Quá, que, quo. Certo? Vamos lá, para o próximo quadro. Aqui nós temos umas palavras, né? Como sempre, eu coloco no final da aula, né? O último quadro, eu coloco as palavras para trabalharmos as sílabas, certo? Vamos lá, olha. Olha só, a palavra
Quero. É a primeira palavrinha aqui, ó. Quero. Depois, quebrado. Depois, pequeno. Você viu que estas sílabas, elas podem estar no início da palavra, no meio, tá? Ou no meio dela. Então, vamos lá. Quirera. Quinta. Boquinha. Quebrou. Querer. Queda. Quiser. Paquera. Aquela. Quiabo. Periquito. Querida. Conseguiu acompanhar? Vamos lá, então. Olha só. Quero. Quebrado. Pequeno. Quirera. Quinta. Boquinha. Quebrou. Querer. Queda. Quiser. Paquera. Aquela. Quiabo. Periquito. Querida. Você viu que essas sílabas, elas aparecem tanto no começo como no meio, e pode ter no fim também. Que olha, por exemplo, a palavra porquê. O que, o e, aparece no final, certo? Olha lá. Então, memoriza o seguinte som. Que-u-a, quá. Que-u-e, que. Que-u-i, que. Que-u-o, co. Certo? Espero que tenha te ajudado, que você consiga memorizar. Estude, estude, estude. Não deixa a peteca cair, tá? Veja as aulas, estude o que a professora passar para vocês, ou o professor. Estude bastante, porque essa pandemia toda aí não pode deixar, vocês não podem ficar atrasados de jeito nenhum, certo? E se estudar, não fica mesmo, vocês conseguem acompanhar os conteúdos que forem apresentados para vocês, tá? Eu já estou aqui finalizando o alfabeto, depois do alfabeto eu pretendo continuar, mas com outro tipo de aula. Nós vamos apresentar para vocês depois os conteúdos mesmo referente à alfabetização, tá bom? Muito obrigada por você assistir a aula, espero que você tenha gostado, compartilhe, tá? Se inscreva no canal, porque você vai ajudar a chegar até as crianças que também precisam, ok? Um beijo grande, até a próxima aula, se Deus quiser e Deus quer, porque Ele é muito bom. Tchauzinho e até lá. Tchau.